mais de bastão. Você sabe o que é? A morte. Parecia a própria senhorita Andreina disfarçada de cigana. Cassandra. Não me importa esperar. Continuarei assim, com os olhos fechados. Ah, eu vejo se aproximando pelo caminho com seu carro, rápido, cortando o vento da noite. Está pensando. Ela está lá, me esperando. E virá depressa. Vai chegar e me dizer: sinto muito, estou atrasado. E eu direi: não importa, meu príncipe, a noite é longa. E então ele se inclinará, me olhará bem nos olhos, nos olharemos. E ele beijará novamente a minha boca. Glinka, você me assustou. Faz um frio e é tarde, Cassandra. É. Lá de longe eu vi que você estava sozinha. E o senhor? Não veio. Já não vem mais. Não, Glinka. Talvez se atrase mais um pouco. Você já está esperando há muito tempo. O carro dele pode ter quebrado. Poderia ter consertado e vindo. Acho que não entendeu minha letra. Você escreve bem. Ai, Glinka, não veio. Viu só? O chefe esteve a noite inteira como um lobo, rondando pelo acampamento. Se arriscou muito para vir encontrá-lo aqui. E para quê? O que aconteceu? Bom, vamos que ainda temos que caminhar bastante. Ah, Glinka, eu esperei tanto. Tinha certeza de que iria chegar e... mas não veio. Não vi o meu senhor e... nem encontrei meu talismã. Procurou bem? Procurei. Acendi velas, procurei bem, revirei tudo e... nada, não encontrei. Com certeza caiu quando eu subi a montanha e... isso quer dizer que... que eu nunca mais vou encontrá-lo. Eu estou congelando de frio. Mas a gente se esquenta enquanto caminha. Você não está com frio? Mais que sentir frio. Na pele, sinto. Sinto frio no peito, lá dentro. Vamos. Eu espero que ninguém veja a gente chegando. Ai, Glinka, que noite triste. Não vi o meu senhor e não encontrei meu talismã. Vamos. Mamãe?
que está fazendo acordado até tarde? Estava te esperando. Por quê? O que houve? Por que você tornou a sair? Onde esteve? Por aí? Por aí com os amigos? Foi isso mesmo? Claro. Não minta para mim, Inácio. Mas o que foi, mamãe? Você nunca me fez um interrogatório desses? O quê? Pois faço agora. Olha, mamãe, eu estou acostumado a sair com quem tiver vontade, ir aos lugares onde eu quero. E sua atitude, além de me surpreender, parece um pouco ridícula. Me diga uma coisa, Inácio. Esteve com alguma mulher esta noite? É claro. Sim, mamãe, eu estive com uma mulher. O que foi? Está com ciúme. Está com ciúme. O que foi? Acha que eu estou querendo me comprometer com alguma delas? Quem era ela? Era só uma amiga. Me diga o nome. Ah, mamãe, isso é ridículo. Não pretendo lhe dar nenhuma satisfação. Imagine só. Depois de ser um homem adulto, crescido, você vai querer fiscalizar a minha vida particular. Eu não vou permitir isso. Diga a verdade, Inácio. Você foi se encontrar com aquela cigana? Da cigana? Agora estou entendendo. Eu podia esperar tudo, menos essa história da cigana. Não ri e me responda de uma vez. Mamãe, por favor, não está achando que eu poderia ter alguma coisa com uma cigana? Imagine. Ela mandou um bilhete para você marcando um encontro. Tá bem, mamãe, é verdade, tá bem, mas eu rasguei, joguei fora. Ou não? É que eu não entendo isso. Alguma coisa deve ter acontecido para ela lhe mandar esse bilhete. Olha, mamãe, eu estive no circo. Eu estive no circo, ela dançou para mim, ficou fazendo charme, parece que gostou de mim. Mas não devia se surpreender, sabe muito bem que sempre tive sorte com as mulheres. Mas você nunca daria atenção a ela, não é? É claro que não, mamãe. Por favor, como pode pensar que eu poderia namorar uma cigana? Você sabe bem que classe de gente eles são. Por favor, nem pense nisso. Não, mamãe, por favor, não. Fique tranquila, fique tranquila. Como pode pensar que eu poderia me juntar a uma gentalha desse tipo? Não, mamãe. Relaxa. Perdão, meu filho, desculpe. Você sabe que uma mãe sempre se preocupa. Claro. Fique calma. Agora vá se deitar. Vá se deitar que eu vou lhe contar uma coisa para que fique bem calminha. Saí com a filha do presidente do banco. Você sabe quem é. Mas não significa nenhum compromisso ou casamento por enquanto. Porque sabe muito bem que eu só faço isso para me divertir, para passar o tempo. Certo? Tchau. Tchau. E por que não querem mais essa roupa? Ah, meu amor, sabe como essa gente usa a roupa uma vez e joga fora? Ah, e eu vou mostrar pra você. Tem umas coisas lindas, muito bonitas. Veja isto. Olha esta sainha. Olha esta saia, como é bonita, não acha? Deve dar certinho, porque você tem mais ou menos o mesmo tamanho da senhorita Chabela. Veja só, com certeza vestiu duas ou três vezes e enjoou. Ela passa o tempo comprando roupa? Tem até um kimono. Deixa eu te mostrar. Ai, a senhorita Chabela se comporta como se fosse mesmo da família dos patrões. Se veste igualzinho, sabe? Ai, como ela é orgulhosa. Mas onde é que está aquele kimono? Ah, aqui está. Olha, meu amor. Olha só que coisa linda. Ah, meu anjo, você nunca teve uma coisa assim. Não é? Nunca teve uma coisa assim. Mas está um pouco... essas tiras bordadas estão um pouco feinhas. Estão meio feias, mas é bem elegante, hein? Não é? Eu posso dar um jeitinho nisso. Eu ponho umas fitas novas, bordadinhos novos, e vai ficar lindo. Quem é que vai dizer que já é usado? Você vai vestir? Vou, mamãe. Pois então, no domingo, que eu não tenho muita coisa para fazer, já que é minha folga, eu vou ajeitar essas roupas. Ai, você vai ficar tão linda quando vestir isso, anjinho. Mas para quê, mamãe? Só estamos nós duas aqui. Ah, anjinho, a gente tem que ser prevenida. Quando eu era jovem, era muito vaidosa. Tá bom. Ah, meu amor, claro, o caso é diferente. O caso é diferente. Ai, coitadinha. Minha coitadinha.
Mesmo assim. Mesmo assim, eu quero que fique muito arrumadinha. Bem bonita. Por favor, mamãe. Agora eu queria dormir um pouco. Ai, Anjinha, mas como você dorme? Bom, tá bom. Pode dormir. Eu vou passar um pouco de roupa. Qualquer coisa você me chama, tá bem? Entrou pela janela. Eu me levantei e fui caminhando pelo raio de luz. Lá fora era como um quarto grande. Um quarto de luz. E eu entrava nele e olhava para baixo. Havia um homem de casaco vermelho que vendia balões. Os meninos corriam à sua volta. Riam. Ninguém podia me ver. Eu corria pelo quarto, cheio de luz, e olhava os balões, esperando que um se soltasse para que eu pegasse. Eu não sei por que me botaram outra atadura, Simon. O corte já está quase curado. Isso não importa. É para evitar qualquer infecção, Tomás. Acho que o punhal estava mais limpo do que a mente do seu dono. Porque se dependesse do Randu, se o Randu pudesse... Ele teria me matado com o pensamento. O que você tem que fazer é evitar qualquer problema com ele, entendeu? Ah, está pronto. Ai, ai. Talvez esse cortinho lhe custe muito mais do que ele imagina. Por quê? Bem, porque... ele ainda não sabe qual foi a reação da Cassandra quando ficou sabendo. E como reagiu? Bem, ela ficou muito angustiada quando soube que ele tinha me ferido. E eu... percebi. Queria que tivesse visto, Simon, como ela ficou assustada, perturbada. Claro. É muito natural, garoto. Bom... ela conhece o Randu... e teria ficado muito aborrecida por você ter tido esse problema com ele. Por culpa dela. Não, mas não foi assim, Simon. Ela estava angustiada de verdade. Foi diferente. Ela teve medo por mim. Por minha vida. E sabe, isso quer dizer muita coisa. Que ideias estão passando pela sua cabeça, garoto? Não são ideias, Simon. Mas acontece que quando uma mulher se preocupa tanto com um homem, quer dizer então que sente alguma coisa por ele. Ela se preocupou por você, como teria se preocupado por mim, por Glinka, por qualquer um dos outros. Bem, eu acho que não. Ela se preocupou porque era eu. Claro, com certeza ela teria se preocupado por qualquer um, mas não foi isso. Ela se sentiu muito mal. E eu sei que sentiu. Uhum. E sabe o que ela me disse? Que tremia pensando que tivesse acontecido alguma coisa... alguma coisa comigo e que morreria se isso acontecesse. Ah. E ela se referiu especialmente a você? Mas é claro que sim, Simon. A quem seria? Comigo, claro que sim. E eu é que nem pensava que ela sentiria alguma coisa tão forte assim. E eu fiquei louco, porque, aliás, eu sei que ela é assim com todo mundo, muito carinhosa. E eu pensei que o que sentia por mim era apenas carinho. Nunca pensei, nem por um momento, que ela me via como um homem, sim, só como um palhaço. Mas agora eu sei que não. Ela gosta de mim de verdade. Agora é diferente. Eu estou certo que gosta de mim. Sim, senhor, ela gosta de mim. Olha, meu filho, eu vejo que está muito contente e... eu não queria estragar a sua alegria, mas... não se entusiasme. Não se entusiasme demais. Ah, sei. Não acredita em mim. Não acredita porque não a viu. Por isso não acredita. Mesmo assim... você não deve se entusiasmar demais. Não deve sonhar, filho. Não sonhe tanto. E tudo é vento.
Coitadinho. Você também está sozinho. Estava me esperando, não é? É. Eu não vim te ver todos esses dias. Com os outros pensamentos, eu esqueci. Coitadinho. É tão triste esperar em vão. Mas não faz mal. Eu já estou aqui, com você. Para cuidar e falar com você. Para que você não se sinta sozinho. Sozinho e esquecido. Que sorte tem esse animal. Neste momento, eu o invejo. E trocaria de lugar com ele. Você tem tão pouca autoestima que quer trocar de lugar com um animal? Porque ele... Ele, pelo menos, recebe o carinho que você me nega. Tenho carinho por ele. É como um irmão para mim. Afaste-se dele. Cuidado, chefe. Olha como ele está. Por favor, não toque em mim. Afaste-se dele. Me solta. Você tem ciúmes até do Salvador? Afaste-se. Me solta. O Salvador me defende. E se me tratar mal, vai ter ódio por você. Afaste-se, não desafie a raiva dele. O meu elefante é mais forte que um homem. É capaz de destruir com a tromba a mão que empunha o seu punhal. Além disso, para fazer mal a ele, primeiro, teria que me ferir. E você não tem coragem para isso. Nossa, quanta correspondência. Alguma coisa importante? Não. A maioria são cartões de Natal um pouco antecipados. Ah. Já está na hora de armarmos a árvore de Natal. Quando vão fazer isso? Ah, não sei, Alfonso. Realmente não estou com cabeça para pensar nisso. Em outras ocasiões, você ficava muito entusiasmada com essas datas. Não sei. Este ano eu não me sinto muito bem de saúde. Estou nervosa. E por quê? Não sei. Eu não tenho motivos realmente, mas... Os nervos são assim. Alfonso. Hum? Por que não fazemos uma viagem, meu amor? Faz tanto tempo que não viajamos. Está bem. Depois que passar o Natal, vamos aonde você quiser. Mas estou dizendo agora. Agora? É, meu amor, para que esperar mais? Estou louca para voltar à Suíça. Você sabe que eu adoro passar a época do inverno lá. Aquele ambiente, a neve, tudo aquilo. Meu Deus, Hermínia. É uma loucura irmos agora, quando só faltam uns dias para terminar o ano. Essas datas são para ser passadas em família. Sim, Alfonso, mas é que... Apesar de que o Natal, na realidade, me traz lembranças tristes. Penso sempre na Andreína. Por isso mesmo, meu amor. Não. Se você nem gosta dessa data... Não, não, não. Nós devemos ser delicados com as pessoas que nos rodeiam. Além disso, temos a Gema, temos o Inacinho, a Chabelinha. Não temos por que ter qualquer tipo de consideração pela Gema, meu amor. Mas então por seu filho... Não vai querer passar o Natal separada dele, vai? Com certeza ele e a Chabela vão querer ir a outro lugar com a gente jovem. De qualquer maneira, Hermínia, eu não vejo necessidade dessa pressa para viajar. Nesses dias tudo fica confuso.
O serviço aéreo é pior, dá um trabalho enorme conseguir lugar nos voos. Vamos deixar para o próximo mês. Mas, meu amor... Não insista. Eu não quero viajar agora. Tio! Já te mostrei isso. Olha. Ah, sim, já vi. É um talismã. A pedra está engastada em ouro. Acho que vou pôr na minha pulseira. Quanto será que custa? Isso, na verdade, não me parece grande coisa. Onde encontrou isso? Foi o Inácio que me deu. Eu encontrei no bolso dele e peguei para mim. É um enfeite muito barato. Um desses amuletos que os ciganos usam. Ele mentiu, então. O Inácio mentiu para mim. Ele esteve com aquela cigana. Muito bem. Foi bonito, Yaritza. Vai dançar esta noite para mim? Acha que eu vou perder meu tempo dançando para um garoto como você? São meus olhos e não outros os que te olham com amor. São outros olhos que eu persigo e que vou conseguir que se fixem em mim. Quero viver para ver, mana. Talvez não tenha que ficar tão velho. Se as coisas continuarem pelo caminho que tomaram, vai ser mais rápido do que você pensa. De que caminho você fala? Do caminho que uns passos vão seguindo para a montanha. Vou ao campo vender uns cavalos. Vou ficar o dia inteiro fora, Cé. Espero que na minha ausência você cuide do que não posso cuidar. Assim será feito, Char. Tentei me despedir de Cassandra, mas não pude me aproximar. E quem o impediu? Ultimamente, ela está muito esquiva. E usa o seu elefante para que eu não me aproxime. Eu não sei, não. Mas eu acho que esse animal não vai ter vida longa. Um dia, ele amanhecerá doente e morrerá. Não faça isso. É como uma criança que ela adora. Seria uma crueldade. Eu não disse que ia fazer nada. Você disse que... Que um dia amanhecerá doente e morrerá. Foi o que eu disse. Bem, eu já vou porque estão esperando. Que a paz esteja com você, irmã. Tchau, tipé. Onde o Char vai, vovó? Ao campo fazer um negócio. Ele me disse que foi se despedir de você e que o seu mascote não permitiu. Parece muito triste, filha. Estão enganados os olhos carinhosos da sua avó? Não, vovó. Estou mesmo. Você me devia uma confissão, não se lembra? É, eu devo, sim. E eu esperava. Por que ainda não fez? Foi por medo. Que eu te repreendesse?
Mais que isso, vovó. Das cadeias que me poria. Para que eu não me afastasse daqui. Para ir aonde? Para ir vê-lo. Quem é ele? Um senhor. Um homem de quem estava começando a gostar. Vocês se viram? Se falaram? Sim. E até pensava que... Estou lhe contando isto agora porque... Eu sei que tudo terminou, que... Já não vou mais precisar fugir. Que ele não vai mais me esperar. Que eu iria e... E ele não estaria. Vovó, eu... Acho que estava ficando louca, que... Eu fiz coisas tão... Sem sentido, que quase perdi o juízo. Quis saber onde era a casa dele. Perguntei na cidade onde ele morava e eu fui até lá. Você? É, eu... Com o pretexto de ler a sorte das pessoas que moravam na casa, eu... Fui até lá e... Aconteceu uma coisa muito estranha. O criado da casa abriu a porta e, quando me viu, começou a gritar. E disse que eu tinha morrido, que eu era um fantasma, que saísse dali. Cigana, você é a minha alma. Cigana, você é a minha vida. Eu chamo por você a todo instante, todos os dias. Minha querida, rarara, eu chamo por você a todo instante. Não, escuta, rapaz, onde estão os palhaços? Qual palhaço? Há muitos palhaços neste circo. Qual a senhora quer ver? Não, ora, qualquer um. Não, tem um que tem uma cara triste. Ah, o nome dele é Tomás. Ai, eu prefiro esse. Podia falar um pouquinho com ele? Não sei se está no circo neste momento. Quer que eu vá ver? Ah, me faz esse favor. Vai ver, sim. Estou indo. Obrigada. Será, vovó... Será que o homem teria perdido o juízo? Eu tentei ganhar a confiança dele. Eu sorri para ele. Tentei conquistá-lo para que... Para que me deixasse entrar, vovó, mas... Mas não, ele gritava. Parecia que queria me empurrar. Ele me mandou embora como se eu fosse uma aparição, vovó. E o que mais disse? O que mais disse esse homem? Mais nada, vovó. Me expulsou de lá. Eu sentia que era como se quisesse me empurrar e... Ele não me tocava com os dedos, mas... Mas me mandava embora, dizia para eu sair dali. Então eu disse que queria ver a patroa dele, que a chamasse. Aí então foi pior. Empurrou a porta na minha cara e disse para eu ir embora, que ela não queria me ver. Que os deuses nos guardem. Vovó. Vovó, por favor, não me castigue. Eu sei que fiz coisas feias, eu sei que... Que bom que eu esperava... Que você dormisse para fugir, para escapar. E que também não cumpri a promessa de nossa raça. Eu não cumpri meu juramento, mas vovó não fiz isso porque queria. Era como uma força, era como se uma força me arrastasse e eu não podia nem controlar, nem resistir. Quem é essa gente? Quem vive naquela casa? Eu não sei, vovó. Eu só perguntei onde ela ficava e me disseram que no fim da rua, uma casa branca com grade... Deve saber mais alguma coisa sobre eles. Diga tudo o que sabe. O senhor da loja disse alguns nomes, mas, vovó, eu não me lembro. Quais são esses nomes? Eu não me lembro, eu não me lembro. Tente lembrar, você tem que se lembrar.
Era... Senhora Roxa e Dona Hermínia. Senhora Roxa? Como se chama o homem de quem você gosta? Inácio Contreras. Ele mora lá também? E o que é dos outros senhores? Eu não sei. Eu só queria poder vê-lo. Mas agora tudo terminou. Não vou vê-lo nunca mais. Vovó, quando eu estive lá, era tão diferente. Ele era gentil, se portava bem, era carinhoso. E eu ontem fui lá e ele não estava. Não me esperou, não foi. Eu estive lá e ele não foi. Quando ele está com os amigos dele, seus olhos são tão diferentes, me olha com desprezo. É como se ele se envergonhasse porque eu sou cigana. Chega. Não quero ouvir mais. Vovó, por favor, não. Não quero ouvir mais nada. Me deixa sozinha. Vovó, não me castigue, por favor. Me deixa sozinha. Vovó. Ela esteve naquela casa onde nasceu, de onde a tiraram numa noite em que não havia lua para trazê-la para meus braços. Nada pôde evitá-lo. Estava escrito. A mão do destino se estendeu e ninguém pode ir contra o que a mão do destino reserva. Esta vermelha, aqui. Me dê uma das grandes, mas que seja dourada e bem bonita, por favor. Não acha que já está muito cheia, Chabelita? Não. Eu acho que quanto mais enfeite tiver, mais bonita fica. E eu quero que fique bem cheia. Eu não sei, mas eu deixaria como está. Colocar muita coisa é de mau gosto. Pois eu gosto assim mesmo. E por acaso você está querendo me dizer que eu tenho mau gosto? Não, tia Belita, claro que não. Olha, esta aqui é dourada. Você sempre sugere que eu sou uma pessoa vulgar. Gosta de me fazer sentir inferior, de me menosprezar. Por favor, desculpe, não foi minha intenção. Eu não sei se foi sua intenção ou não. Eu só sei que você conseguiu me aborrecer. Ah, desculpe, esquece isso, vai. Às vezes você me cansa, Gema. Olha, eu estou avisando, vou me queixar com a tia Hermínia se continuar me tratando mal. Mas eu não a trato mal, Chabelita, pelo amor de Deus. Quero parar com essa discussão. Como a senhora está? Se lembra de mim? Sim. O que quer aqui? Ah, eu vim ver um dos palhaços. Ai, meu Deus, como eu gosto do circo. Eu não posso vir porque tenho uma filha doente, sabe? Mas eu sempre gostei muito. Quando eu era jovem e o circo chegava ao povoado, eu não saía daqui. Eu me lembro daquela sua amiga que veio uma vez com você e depois morreu. Ah, é. A pobre Andreína, é. E aquele senhor, o pai dela, ainda vive? O senhor Arocha? Oh, claro. Deve ser triste sozinho. Não, triste só não. Ele é casado com uma viúva que já tinha dois filhos. E também criaram uma garotinha e a cunhada dele também mora na casa. Oh, os dois filhos já são homens. Oh, Inácio e Luiz Davi, claro. E são bons rapazes. Ai, olha, eu não gosto de falar mal de ninguém, não é? Mas aquele tal de Inacinho é uma peste. A dona Emine criou ele com muito mimo e sabe como é. Senhora? Sim? O Tomás está no camarim. Quer ver? Claro que quero. Muito obrigada, sim. Olha, qualquer tarde eu venho para a senhora ler a minha sorte, está bem? Quando quiser. Certo. Até logo. Por aqui. Obrigada. Boa tarde. Ah, boa tarde, senhora. Desculpe eu pedir que viesse aqui, mas é que eu estou ocupado pregando este botão, porque é para o espetáculo dessa noite. Imagina, quem deve pedir desculpa por vir atrapalhar sou eu. É aqui que os artistas se vestem? Sim, senhora, é aqui. Mas pode falar, me disseram que a senhora queria me ver.
É, na verdade é que eu nem sei como começar, sabe? Diga, diga. Acontece que eu tenho uma filha que nunca viu um espetáculo de circo. Pois traga ela aqui. Ah, já sei, a senhora quer uma entrada. Não é isso. Não? É que ela não pode vir. E pode-se saber por quê? Ela não pode andar. É inválida. Ah, eu sinto muito. Mas como eu, desde que era menina, sempre tive uma loucura pelo circo, e parece que a minha filha herdou isso de mim. Ah, coitadinha, no dia em que vocês desfilaram na frente da janela da nossa casa, ela riu, porque sabe, ela nunca ri, e quando viu o senhor, ela riu. Bom, eu fico muito feliz por ter proporcionado um momento de alegria à sua filha. O senhor pode estranhar o que eu vou pedir, pode dizer que é uma audácia da minha parte. O senhor pode ir à minha casa? Eu? É, um dia, nem que seja só um dia, com a sua roupa de palhaço, para ver se ela ri outra vez. Bem, eu não sei, é que... Ah, não diga que não. Não diga isso. Olha, eu vou deixar o meu endereço. Será que tem um lápis por aí? Ah, tenho sim, só um momentinho, eu vou pegar. É, deve estar por aqui. Olha, vê se este serve. Obrigada. Quer um papel? Ah, dá licença. Eu vou deixar escrito aqui, para ver se depois se anima, vai pensar a respeito e vai mexer com seu coração. Talvez me atenda. Bom, aqui está. Ah, olha, eu não disse nada para ela, por causa do senhor não querer ir. Ai, mas se resolver ir, não sabe a alegria e todas as coisas boas que a minha filha vai sentir vendo o senhor vestido de palhaço. E leve uns balões coloridos, tá? Então, eu conto com seu bom coração. Ah, e outra coisa, eu lavo roupa. Lavo e também posso costurar, se o senhor precisar. Não é para pagar o favor, porque tem coisas que não se pagam nem com a vida. Mas eu estou oferecendo. Obrigada. Adeus. Até logo. Inácio. Ah, que maravilha. Estão montando a árvore. Ah, Inácio, que bom que você chegou para me ajudar. Mas ainda estão faltando as guirlandas. Onde estão as guirlandas que eu comprei, Gema? Ah, é esta a caixa? É essa aqui. Já pode ir. Ele vai me ajudar a terminar. Bem, então está bem. Se precisar de mim, estarei lendo lá no escritório. Com licença. Lendo. Tão culta que é. Você não a suporta, não é? E você? Bom, eu diria que não tenho nenhuma implicância com ela. Para mim, é como se fosse mais um móvel nessa casa. Não te aborrece porque você é homem e passa o dia todo na rua. Mas com todo esse ar de infeliz que ela tem, ela sabe ferir quando quer. Você também é muito suscetível, Chabela. É porque... O que ia dizer? Nada. Bom, acho que fiz muito bem trazendo meus presentes e vou colocá-los ali. Ah, Inácio, você já comprou meu presente? Não, para você ainda não comprei nada. Ah, você vai me deixar por último, né? Não é isso, Chabelita. É que eu queria saber antes o que você quer ganhar. Ah, eu quero um presente, mas também quero dinheiro. Não é nem um pouco ambiciosa. É que eu gosto de dinheiro. Eu tenho algum guardado, mas eu não vou te dizer. Não, ah, é? Não. Por quê? Porque eu não gosto que saibam o que eu tenho. Ah, igualzinho a mim. Nisso nos parecemos. Inácio. Sim, mamãe. Vem cá um instante. Conferência. Parece que sim. Que foi? Por que você mentiu? Eu menti? Menti no quê? Você disse que não tinha nada a ver com a cigana e sei que esteve com ela. Diga agora a verdade. Eu preciso saber a verdade. A maldade é sempre maldade.
Uma paisagem infinita de traições e de egoísmos. E o amor, desprevenido, como uma luz débil entre a verdade e a mentira. Cassandra. Silêncio, guardando o sentimento.